Ouvi meu marido e a irmã dele planejando dar um dos nossos gêmeos para a irmã infértil dele como presente de aniversário. Então desapareci, pedi o divórcio e me mudei para outra cidade para proteger meus bebês. Tenho 28 anos e meu marido Mike 30. Estávamos em um relacionamento amoroso há quase 6 anos. Nos conhecemos quando comecei no meu emprego e como ele era mais experiente me ajudou muito desde o início. Mike sabia que eu não vinha de uma família boa. Tive que lutar pelo que queria e fazer bicos para economizar dinheiro. Meus pais eram viciados e mal faziam algo por mim. Então quando fui para a faculdade me mudei. Cortei contato com eles e nunca mais olhei para trás. Às vezes tentavam entrar em contato comigo se precisassem de dinheiro e por isso mudei meu número e endereço várias vezes. Quando comecei a trabalhar com Mike ele foi excepcionalmente gentil e doce comigo. Lembro-me de uma vez que usei uma camisa no escritório com dois pequenos buracos que não notei. Mas Mike notou e me comprou uma camisa nova para que nossos colegas de trabalho não descobrissem. Quando chovia ou nevava ele me buscava em casa, mesmo que meu apartamento ficasse a mais de uma hora do dele. Porque ele sabia que eu tinha que andar muito para pegar o ônibus. Às vezes eu pulava o almoço, não apenas para economizar dinheiro, mas também porque enquanto crescia nunca tive o suficiente para comer três refeições adequadas por dia, então se tornou um hábito. No entanto, Mike sempre me trazia almoço e insistia em comer comigo para garantir que eu estivesse bem alimentado. Como eu disse, meu marido era doce comigo e não demorou muito para que eu me apaixonasse por ele. O único problema em nosso relacionamento era a família dele. Mike vem de uma família excepcionalmente rica, do tipo que tem vários carros, uma casa de férias e faz cruzeiros no verão. Ele e a irmã frequentaram escolas particulares e nunca tiveram que se preocupar em pagar por nada. Na verdade, o pai dele disse várias vezes que ele nem precisava trabalhar pois o dinheiro que eles têm pode sustentá-lo por toda a vida. Mas Mike insiste que gosta do trabalho e quer viver uma vida com propósito. Quando Mike me apresentou à família dele e me avisou que eles poderiam ser frios e pouco receptivos, mas que acabariam se acostumando comigo. Fui conhecê-los pela primeira vez tendo isso em mente. Vesti meu melhor vestido e salto alto e me apresentei da maneira mais educada e respeitosa possível. O pai dele me cumprimentou educadamente enquanto a mãe nem se deu ao trabalho de apertar minha mão. A irmã dele Kyla me olhou de cima a baixo e sorriu como se eu fosse uma palhaça. Me senti humilhada, mas pensei no que Mike havia me dito e deixei passar. Durante a noite me esforcei para me envolver na conversa e mostrar interesse genuíno em suas vidas e interesses. Elogiei a comida da mãe dele e os objetos de arte que o pai colecionava. No entanto, cada vez que eu dizia algo bom sobre a arte, a mãe dele zombava e comentava algo como: como se alguém como você entendesse de arte. Eu cresci pobre, mas isso não significa que eu não me interessava por arte. Então o comentário dela realmente me machucou. Mike apertava minha mão de vez em quando implorando para que eu mantivesse a calma. Na hora do jantar, a mãe dele insistiu que eu me sentasse longe de Mike, pois ela e Kyla queriam ficar perto dele. Sentei ao lado do pai dele, que era bastante aberto e educado. Então tivemos uma boa conversa. Kyla e a mãe bajulavam Mike e me ignoravam completamente. Em um momento, Kyla começou a falar sobre uma das ex-namoradas de Mike, de quem ela ainda era amiga. Ela disse que a ex estava com a melhor aparência de sua vida e começou a mostrar fotos da garota de biquíni em uma viagem recente. Mike pediu para a irmã parar, mas Kyla riu do desconforto dele e disse que ele sempre poderia mandar mensagem para a ex se quisesse porque aparentemente ela ainda tinha uma queda por ele. Eu estava cada vez mais desconfortável e acho que o pai dele notou, então pediu para Kyla parar de falar também. No entanto, seus esforços foram recebidos com resistência pela mãe de Mike, que pareceu se ofender com a interferência dele. Fiquei tão desconfortável com toda a dinâmica familiar que quando Mike se desculpou da mesa e me pediu para acompanhá-lo para me mostrar seu quarto de infância, fiquei grata por escapar da situação embaraçosa. Segui Mike para fora da sala de jantar e subimos as escadas até seu quarto. Mais tarde, no quarto dele, Mike se desculpou pela irmã. Ele me disse que ela sempre foi assim, mesmo quando eram crianças, e sempre o pressionava para namorar uma de suas amigas, dizendo que ele deveria se casar com alguém com quem ela se sentisse confortável. Percebi que ele estava sinceramente arrependido, então deixei passar e disse que era melhor irmos embora, e ele concordou. Mais tarde, enquanto nos despedíamos, o pai de Mike me puxou para o lado. A expressão dele suavizou e ele admitiu que tinha sido cético em relação a mim no início, mas minha sinceridade e esforços para me conectar o conquistaram. Ele se desculpou pela frieza inicial e me garantiu que eu era bem-vindo em sua casa a qualquer momento. Ele me disse para não levar a sério as palavras da mãe e da irmã e que ele estava feliz que Mike tivesse encontrado alguém como eu. Me senti aliviada depois de ouvir essas palavras. Desde então eu sabia que seria preciso muito esforço para impressionar a mãe e a irmã de Mike se eu quisesse ser aceita por elas. No entanto, a situação nunca mudou. Conforme o relacionamento entre Mike e eu progredia, a mãe e a irmã dele continuamente o dissuadiam de namorar comigo. Lembro que uma vez no meu aniversário, Mike e eu deveríamos fazer um passeio longo até a praia onde teríamos um piquenique romântico. Eu estava muito animada para passar o dia com ele. No entanto, pela manhã a irmã dele ligou dizendo que precisava vê-lo urgentemente pois algo havia acontecido com ela. Ele me avisou e eu imediatamente pedi para ele ir visitá-la porque realmente acreditamos nela. No entanto, descobrimos que ela havia ligado apenas para pregar uma peça e na verdade não havia nada urgente.
Ela insistiu que ele ficasse o dia todo e quando ele se recusou dizendo que era meu aniversário e que ele queria passar o dia comigo, ela foi embora e disse que era exatamente por isso que ela havia ligado, para que ele tivesse uma desculpa para não passar o dia comigo. Mike ficou tão irritado com ela que parou de falar com ela por meses depois disso. A irmã dele então me enviava mensagens com raiva, me xingando e dizendo que queria acabar comigo porque eu estava me intrometendo entre ela e o irmão. É claro que eu mostrava essas mensagens para Mike e isso deixava mais irritado. Só mais tarde naquele ano, no Natal, depois que a mãe interveio, Mike concordou em perdoar Kyla. No entanto, ela nunca se desculpou comigo por todo o assédio. Quando Kyla se casou jovem com seu então namorado Joe, ela se recusou a me convidar para o casamento dizendo a Mike que ele poderia ir sozinho e conhecer alguns amigos dela. Mike se recusou a ir sem mim, então no final ela não teve escolha a não ser me incluir na lista de convidados. Usei um vestido longo rosa que Mike e eu escolhemos já que era um grande evento e todos deveríamos nos vestir bem. Ele me disse como eu estava incrivelmente bonita e durante o casamento vários outros convidados, incluindo o pai dele, me elogiaram também. Mais tarde Kyla me confrontou dizendo que eu havia arruinado o casamento dela por ofuscá-la, mesmo que outras convidadas também usassem vestidos longos. Ela gritou comigo e com Mike que eu havia me vestido assim de propósito para chamar a atenção dos homens. Mike tentou acalmá-la dizendo que essa não era a nossa intenção, mas Kyla se recusou a ouvir. Ela se tornou ainda mais desagradável comigo depois desse incidente. Ao longo dos anos, a mãe e a irmã de Mike insultaram minha aparência dizendo que eu parecia pobre, me chamando de gorda quando ganhei alguns quilos, zombando de mim e da minha família na frente de seus amigos, e nunca mudaram sua antipatia por mim. Não importa o quanto eu tentei ser educada. Portanto, durante o quarto ano do meu relacionamento com Mike, parei de tentar pois o comportamento delas estava começando a afetar minha autoconfiança. Tive uma longa conversa com Mike e me impus. Parei de ir com ele para os jantares e eventos de família e nunca mais respondi às mensagens da mãe e da irmã dele. As ignorei da mesma forma que elas me ignoraram ao longo dos anos e minha saúde mental melhorou significativamente. Mike entendeu e apoiou minha decisão, mesmo que a mãe dele dissesse que eu estava sendo desrespeitosa por não visitá-los mais e que eu não era boa o suficiente para me casar com ele. No entanto, apesar do que a família dele pensava, no ano passado Mike me pediu em casamento, a proposta foi um momento de pura alegria e amor. Ele havia preparado tudo para o dia e estava tão nervoso quando fez a pergunta, mas não tive dúvidas quando disse sim. Mais tarde, quando ele contou à família, o pai nos parabenizou, enquanto a mãe simplesmente disse que esperava que ele tivesse pensado muito sobre isso, caso contrário iria se arrepender. Mike pediu para ela não ser rude já que ela estava no viva voz, e então ela contra gosto me parabenizou também. Acho que ela finalmente aceitou que não tinha escolha e que eu faria parte da vida do filho dela. Quando Kyla descobriu, teve uma reação muito mais forte. Aparentemente ela disse a Mike que ele precisava fazer um acordo pré-nupcial comigo dizendo que pessoas pobres como eu podem sugar o dinheiro de qualquer pessoa. Isso não foi apenas ofensivo, mas também chocou Mike com o quão baixo a irmã dele pensava de mim. Ele disse a ela firmemente que se ela não gostasse do fato de que ele estava se casando comigo, ela era bem-vinda para não comparecer ao casamento. Kyla e ele discutiram um pouco mais e Kyla até me chamou de interesseira. No entanto, dois dias depois ela me enviou uma mensagem de texto se desculpando por tudo, e pensei que talvez ela e a mãe tivessem conversado e entendido que não havia nada que pudessem dizer ou fazer para manter o irmão dela longe de mim. Eu disse a Mike que estaria aberta a assinar um acordo pré-nupcial antes do nosso casamento porque eu não estava me casando com ele por dinheiro, eu estava me casando com ele porque ele era gentil e me apoiava, e isso era tudo que eu queria na minha vida. Eu tinha um bom emprego e estava feliz com o que tinha, então não precisava de mais nada dele. Mike me garantiu que conhecia meu coração e nunca me pediria para assinar um acordo pré-nupcial. Conforme o casamento se aproximava, eu queria estar no meu melhor, então comecei a me exercitar rigorosamente. Às vezes postava selfies depois da academia nas minhas redes sociais e eram fotos perfeitamente apropriadas. Nunca postei fotos sensuais. No entanto, um fim de semana Mike voltou para casa depois do jantar da família e me disse que Kyla e a mãe dele disseram que eu devia estar traindo ele já que estava postando todas essas fotos para chamar a atenção de outros homens. Ele continuou dizendo que me defendeu e disse que não se importava com as fotos, mas Kyla disse a ele que é assim que as mulheres começam a trair seus parceiros, o que o fez pensar. Ele me perguntou diretamente se eu estava traindo ele e fiquei surpresa com a pergunta. Respondi firmemente que não e que estava ofendida por ele fazer essa pergunta. Ele começou a se desculpar e me disse que a irmã e a mãe dele o influenciaram e que ele nunca teria me questionado de outra forma. Para contextualizar, minha conta é privada e tenho mais seguidoras do que seguidores, então até hoje não tenho ideia de por que a mãe e a irmã de Mike diriam algo assim para ele. Durante o casamento, a mãe e a irmã de Mike fizeram tudo o que puderam para causar ainda mais problemas. Kyla continuou dizendo que queria ser madrinha, mas eu recusei. Então a mãe de Mike me ligou e me repreendeu por não incluir Kyla, dizendo que ficaria feio para a família. Eu apontei que Kyla também não me incluiu em seu casamento, mas ela me disse que Kyla seria minha cunhada, então eu tinha que incluí-la, caso contrário ela não pagaria pelo nosso casamento. Isso levou a uma grande briga quando contei tudo para Mike. Ele conversou com o pai que nos garantiu que era o dinheiro dele e que a mãe não tinha voz no nosso casamento. Só posso imaginar a cara da mãe de Mike e como ela deve
ter se sentido quando soube que sua tentativa de manipular nossos planos de casamento havia falhado. Nosso casamento aconteceu depois disso sem mais incidentes ou interferências. Mike e eu ainda estamos juntos e eu pensei que tudo estava bem entre nós. No entanto, algo aconteceu recentemente que me fez questionar tudo. Nunca pensei que me encontraria nessa situação. Tudo começou quando descobri há 3 meses que estava grávida de gêmeos. Mike ficou tão agradavelmente surpreso quanto eu. Estávamos cheios de alegria e felicidade. Estávamos tentando ter um bebê desde que nos casamos e a notícia de não apenas um, mas 2 filhos a caminho parecia um sonho tornado realidade. Mike insistiu em um encontro familiar onde anunciaria minha gravidez, mesmo eu querendo algo mais discreto, mas entendi sua empolgação em se tornar pai, então concordei. Quando Mike e eu anunciamos que eu estava grávida durante a festa, todos vieram nos abraçar e parabenizar. No entanto, a mãe e a irmã dele pareceram irritadas e me lançaram olhares furiosos. Para contextualizar, Kyla se casou antes de nós e está tentando engravidar há muito tempo, mas ouvi de Mike que ela é infértil. Ela e o marido Joe tentaram de tudo, mas sem sucesso. Mike, Joe e o pai de Mike tentaram convencer a irmã a adotar se ela quer tanto ter filhos, mas ela se recusa dizendo que não quer criar uma criança das ruas. Então acho que ela não ficou feliz quando descobriu que eu engravidei. Eu estava ciente do problema pessoal da irmã de Mike e essa foi uma das razões pelas quais eu não queria fazer o anúncio na frente de todos, porque independentemente da minha relação com ela eu simpatizava com sua condição. Quando os parentes de Mike começaram a perguntar sobre o chá de bebê e se já sabíamos o sexo do bebê, Kyla começou a chorar na frente de todos. Ela correu para o banheiro e se trancou lá. Como você pode imaginar, o clima de todos azedou imediatamente. Mike e a mãe imploraram para ela abrir a porta, mas ela se recusou. Depois de 30 minutos, Kyla saiu com os olhos vermelhos e inchados. Ela me olhou diretamente e disse que eu deveria ter falado com ela antes de fazer o anúncio, já que ela não podia ter filhos. Tentei explicar que nunca tive a intenção de fazê-la se sentir mal, mas ela me ignorou e saiu da festa com Joe. A mãe de Mike me repreendeu depois dizendo que eu era egoísta e que sempre faço tudo girar em torno de mim sem me importar com os sentimentos dos outros. Após a festa, Mike se desculpou e me garantiu que conversaria com a mãe e a irmã e garantiria que elas soubessem que a ideia do anúncio foi dele e que ele nunca pensou que isso machucaria tanto a irmã dele. Eu ainda me sentia mal por Kyla, mas meu marido me garantiu que não era culpa minha. No fim de semana seguinte, quando ele foi jantar na casa dos pais, fiquei em casa como de costume, já que não queria ter nada a ver com as conversas da família dele. Não tenho ideia do que eles conversaram, mas Mike voltou para casa me dizendo que acabou se desculpando com Kyla, já que ela estava muito magoada com tudo. Ele contou como Kyla havia compartilhado o peso emocional de suas lutas, detalhando os incontáveis exames médicos e noites sem dormir passadas em lágrimas por anos. Enquanto ele falava, não pude deixar de sentir uma pontada de culpa. Apesar das tensões entre nós, Kyla ainda era família e a ideia de seu sofrimento pesava muito na minha consciência. Percebi que por trás da fachada de ressentimento e animosidade havia uma mulher que estava sofrendo e precisava de compaixão. Mike me disse que eu deveria entrar em contato com ela e eu concordei. Mandei uma mensagem para Kyla e pedi desculpas por não ter avisado sobre minha gravidez antes da festa. Eu disse a ela que queria resolver as coisas entre nós antes do nascimento dos meus gêmeos para que pudéssemos começar do zero como família. Para minha surpresa, Kyla respondeu com calor e compreensão inesperados. Ela me agradeceu por entrar em contato e reconheceu seu próprio papel no relacionamento tenso entre nós. Ela expressou sua felicidade genuína pela minha gravidez e me garantiu que queria nada mais do que consertar nosso relacionamento e me apoiar durante este momento especial. Kyla se ofereceu para fazer um chá de bebê para mim quando chegasse a hora, dizendo que nunca teve a chance de fazer isso para ninguém, então adoraria organizar um para mim, o que concordei. Nos meses que antecederam o chá de bebê, notei que Kyla e minha sogra estavam incomumente gentis e doces comigo. Elas me ligavam regularmente perguntando sobre minha saúde e me enviavam flores com cartões que diziam "espero que a mamãe urso esteja se sentindo bem" ou "mal posso esperar para ver os gêmeos". Foi definitivamente surpreendente e um pouco perturbador, porque até aquele momento nosso relacionamento tinha sido tenso, mas de repente Kyla e minha sogra estavam agindo completamente fora do personagem, me cobrindo de amor. Parecia uma mudança repentina e eu não conseguia me livrar da sensação de desconforto que a acompanhava. No entanto, pensei que talvez elas estivessem se esforçando para consertar as coisas antes do nascimento dos gêmeos. Nunca imaginei que pudesse haver algo sinistro por trás disso. Apesar das minhas suspeitas, tentei permanecer otimista e esperar que talvez estivéssemos virando uma nova página como família. Mike continuou a visitar a família dele para jantar todos os fins de semana e tudo parecia bem na superfície. No dia do meu chá de bebê, fiquei surpresa ao ver que Kyla realmente havia escutado todas as minhas sugestões e as manteve em mente ao organizar o evento. O evento foi tudo o que eu esperava e muito mais. Com amigos e familiares reunidos para celebrar a chegada iminente de nossos gêmeos. Ao contrário dos chás de bebê típicos, os homens da família também foram convidados. O pai de Mike trouxe vários presentes para os gêmeos. Estávamos todos nos divertindo muito e participando de brincadeiras de chá de bebê durante a tarde. Kyla foi educada ao interagir com os convidados e garantir que tudo corresse bem. No meio de uma das brincadeiras, tive que me desculpar para ir ao banheiro. Depois de terminar, estava saindo do banheiro quando ouvi meu marido e a mãe dele discutindo furiosamente no corredor em voz baixa. A curiosidade me picou e parei por um momento, me esforçando para ouvir as palavras deles. Eles não sabiam que eu estava ouvindo. A princípio, eu pensei que fosse apenas uma conversa inocente, talvez sobre nomes de bebês ou decoração do quarto, mas ao ouvir com mais atenção, meu coração afundou.
A mãe de Mike estava perguntando se ele já havia conversado comigo sobre o plano deles com os gêmeos. Mike pediu para ela baixar a voz pois alguém poderia ouvi-los, mas ela disse que o tempo estava se aproximando e ele precisava ter coragem e conversar comigo. Mike disse que estava trabalhando nisso e que não era uma conversa fácil de se ter. A mãe então disse que ele precisava ter essa conversa antes do nascimento dos gêmeos. Caso contrário, eles não poderiam dar um dos gêmeos para Kyle a tempo de seu aniversário de 27 anos. Ela disse que ele já havia concordado com as exigências dela e não tinha saída já que ela estava ansiosa para ter um filho há meses. Meus olhos se arregalaram em choque enquanto eu processava esses trechos da conversa. Meu coração disparou com uma mistura de descrença e medo crescente à medida que a gravidade da conversa se aprofundava. A percepção me atingiu como uma tonelada de tijolos. Eles estavam discutindo dar um dos nossos gêmeos para minha cunhada como presente de aniversário. Eu não podia acreditar no que estava ouvindo. Parecia um soco no estômago. Fiquei parada congelada enquanto eles continuavam a falar sobre seus planos como se fosse a coisa mais normal do mundo. Minha mente disparou com 1 milhão de pensamentos e emoções. Raiva, mágoa, tristeza, mas acima de tudo, traição. Eu pensava que meu marido, a mãe e a irmã dele estavam felizes com nossa gravidez, com nossos gêmeos, mas agora percebi que a felicidade deles não era por causa de nossa família em crescimento, era por causa de seu plano distorcido de doar um de nossos bebês. Naquele momento senti que nem conhecia mais meu marido. Como ele poderia me trair assim? Como ele poderia sequer considerar dar nosso filho? Nossos bebês não eram presentes para serem dados, eram nossos filhos, nossa carne e nosso sangue. Esperei pacientemente que eles terminassem a conversa pois não queria ser pega e então saí lentamente do banheiro. Eu estava tremendo de medo e raiva, mas me mantive firme na frente dos outros. Desde o chá de bebê tenho me esforçado para bolar um plano para escapar dessa situação o mais rápido possível. Não posso colocar meus gêmeos em perigo no futuro. Essa família é louca e não posso mais confiar no meu marido. Quero gritar com ele toda vez que o vejo. Mas estou tentando fingir que está tudo bem para poder trabalhar no meu plano de fuga. No entanto, por causa dos hormônios da gravidez estou um pouco preocupada em ser culpada por deixar meu marido sem nem pedir uma explicação. Não me importo de ser mãe solteira, mas devo dar ao pai dos meus filhos a chance de se explicar antes de separar a família? Atualização. Obrigada a todos pelos conselhos e sugestões. Li todos os comentários e me decidi. Quero garantir que nunca deixarei ninguém tirar meu bebê de mim. Entrei em contato com minha melhor amiga de muitos anos e pedi sua ajuda. Ela está tão chocada quanto eu que meu marido poderia planejar tal coisa com sua família. Ela concordou em vir me ajudar a me mudar para que eu possa morar com ela enquanto peço o divórcio. Para meu marido, esta noite é a última que passarei na mesma casa que ele e amanhã irei embora sem um bilhete ou explicação porque ele não merece. Atualização 2. Faz 2 semanas desde minha última atualização. Queria atualizar a todos sobre o que aconteceu desde meu último post. Como mencionei antes, tomei a decisão de pedir o divórcio de Mike depois de ouvir a conversa dele com a mãe sobre o plano deles em relação aos nossos gêmeos. Foi uma decisão dolorosa, mas eu sabia que era certa para mim e meus bebês. Com a ajuda da minha melhor amiga reuni todos os meus pertences e saí de casa enquanto Mike estava no trabalho. Foi um momento difícil e emocional quando saí pela porta pois nunca imaginei que chegaria o dia em que deixaria meu marido. Mas sei que tenho que priorizar a segurança e o bem-estar de mim e dos meus filhos ainda não nascidos. Entrei com o pedido de divórcio. Embora Mike tenha tentado entrar em contato comigo várias vezes, não o bloqueei pois quero ser cordial com ele até que o divórcio seja finalizado. Como Mike não sabe que eu ouvi conversando com a mãe, ele me enviou várias mensagens me acusando de traí-lo e dizendo que a família dele estava certa o tempo todo. Não enviei uma única explicação porque sei que não importa o que eu diga a ele e sua família tentarão me manipular. Então, por enquanto eles podem pensar o que quiserem, a verdade virá à tona durante o processo de divórcio. Bloqueei a mãe e a irmã de Mike. Embora me sinta um pouco culpada por não atender as ligações do pai dele, não sei se ele estava envolvido nesse plano. Então não posso arriscar. Passei os últimos dias chorando enquanto minha melhor amiga ficou ao meu lado. Ela me garantiu que não sou uma mãe ruim por deixar um homem assim e tentou diminuir minha culpa já que serei mãe solteira a partir de agora. Pretendo voltar a trabalhar assim que puder. Minha melhor amiga que trabalha em casa concordou em cuidar dos meus gêmeos quando eu voltar a trabalhar. No entanto, insisti em pagá-la pelo tempo dela já que cuidar de gêmeos não será fácil. Sei que este não é um plano sólido e gostaria de ter pais que pudessem me ajudar nesta situação, mas infelizmente não tenho. Além disso, minha melhor amiga só vai me ajudar a cuidar das crianças até que eu consiga o divórcio de Mike. Para que então com a pensão alimentícia eu possa contratar uma babá adequada. Sei que não será fácil, mas estou determinada a criar um ambiente seguro e amoroso para meus gêmeos. Sou grata pelo apoio e incentivo que recebi de todos vocês durante este momento difícil. Atualização 3. Olá a todos. Já se passaram 6 meses desde minha última atualização. Muitas coisas aconteceram desde então. Em primeiro lugar, já dei à luz e agora sou a mãe orgulhosa dos meus lindos gêmeos, Jackson e Vinny. Eu estava tão nervosa antes de dar à luz, mas no momento em que segurei meus lindos gêmeos em meus braços pela primeira vez todas as minhas preocupações desapareceram. Eles são tudo para mim e estou feliz por tê-los tirado daquela família louca. Meu divórcio de Mike foi finalizado e apesar de seus apelos ele não obteve a custódia das crianças. Ele descobriu durante o processo exatamente por que eu deixei e ficou chocado por eu
eu ter descoberto sobre seu plano. Ele tentou se desculpar e se explicar dizendo que era coagido e pressionado pela família todos os dias e que não tinha escolha, mas fiquei ainda mais decepcionada com sua covardia. Acontece que o pai dele sabia de tudo e embora tivesse tentado dissuadir a mãe e a irmã, ninguém ouviu. Estou tão enojada com essa família que não senti nenhum remorso desde o divórcio de Mike. Não pedi um centavo de pensão alimentícia, mas ele concordou em pagar uma quantia alta para a pensão das crianças, o que será suficiente para eu dar o melhor para elas. A mãe e a irmã de Mike tentaram entrar em contato comigo e até apareceram durante o processo de divórcio gritando e me xingando por tirar os gêmeos delas. Disseram que poderiam ter dado tudo aos meus filhos e que eu era uma mãe ruim por ser tão egoísta. No final tiveram que ser contidas pelos guardas. Fico feliz que elas tenham se envergonhado publicamente porque isso me ajudou a conseguir uma ordem de restrição contra elas. Desde o divórcio, Mike tentou manter contato comigo implorando por uma chance de conversar e se reconciliar, mas nunca mais poderei confiar nele perto dos meus filhos. Com a ajuda da minha melhor amiga e de uma rede de apoio de amigos e familiares, consegui superar os desafios da maternidade solo nos últimos meses. Recentemente tomei a decisão de me mudar da cidade pois quero um novo começo para mim e meus filhos longe da toxicidade e manipulação da família de Mike. Sei que enquanto eu morar na mesma cidade eles podem tentar entrar em contato com meus gêmeos e eu não quero isso. Com a custódia total dos meus gêmeos tenho a liberdade de construir uma nova vida onde eu quiser e pretendo aproveitar ao máximo essa oportunidade seguindo em frente. Vou me concentrar em mim e nos meus bebês, então não haverá mais atualizações. Próximo relato. Peguei minha esposa traindo com um amigo em comum que ela trouxe para nossa casa, agora a família dela cortou e passa os feriados comigo e nossos filhos. Minha esposa e eu estamos juntos há aproximadamente 17 anos, dos quais cerca de 14 foram como casados. Quando nos conhecemos achei que ela fosse mais velha por causa de sua aura madura, e ela pensou que eu era mais jovem, o que me fez sentir bem na época. Depois que decidimos que a diferença de idade não importava, mergulhamos de cabeça no relacionamento, eu ainda estava um pouco hesitante sobre a diferença de idade, mas então conheci a família dela, que era muito grande, maior que a minha. Sempre desejei ter crescido em uma família unida e admito que a recepção calorosa da família dela foi um grande fator para continuar o relacionamento. Ela parecia tão apegada da família quanto eu, o que considerei um bom sinal já que uma possível esposa que valoriza a família é um grande ponto positivo. Nós dois formamos nossa própria família com dois filhos de 8 e 11 anos. Durante o casamento as coisas foram boas, nos dávamos bem, criamos memórias com nossos filhos e aproveitamos a vida. Sempre que surgiam problemas conseguíamos resolvê-los e perseverar, me dediquei completamente a esse relacionamento. Tinha hobbies como qualquer homem casado, caçar, pescar e jogar golfe eram atividades que adorava, mas depois que nossos filhos nasceram sabia que o foco tinha que ser neles. Minha esposa não parecia compartilhar dessa mesma prioridade. No início ela parecia focada no nosso casamento e na família, mas lentamente começou a se tornar uma pessoa muito superficial e egocêntrica. Ela não colocava os filhos em primeiro lugar e nem me considerava. Fiz o meu melhor para aceitar essas mudanças de comportamento e continuar investindo no nosso casamento. Tudo desmoronou no dia memorial. Eu estava preparando os meninos para a festa do feriado quando ouvi a voz abafada da minha esposa no banheiro conversando com alguém. Minha curiosidade falou mais alto e acabei ouvindo a conversa. Não consegui identificar quem estava do outro lado da linha, mas ouvi ela dizer que amava essa pessoa, que mal podia esperar para estar com ela e que cada dia que passava comigo tirava um pedaço de sua alma. Então esperei ela sair do banheiro. Quando ela percebeu que eu tinha ouvido o que disse ao telefone e ficou em choque. Minha esposa não disse nada a princípio. Perguntei se ela estava me traindo e ela gaguejou tentando inventar uma desculpa esfarrapada. Disse para ela não se preocupar e sair porque tinha uma festa para ir. Meu principal foco era garantir que meus filhos tivessem um bom feriado. Aquele foi o meu dia D. E é seguro dizer que o feriado foi arruinado para mim. Nunca deixarei meus filhos saberem porque quero que eles aproveitem o feriado e passem tempo com a família. O motivo pelo qual ainda fui à festa com meus filhos foi para manter as aparências. Foi muito difícil manter um sorriso no rosto, mas fiz isso por eles. Eles sempre serão minha prioridade em tudo isso. Minha esposa não foi conosco, decidiu ir direto para o amante em busca de consolo. Ironicamente, quando finalmente voltou para casa, perguntei o que havia acontecido. E segundo minha futura ex-esposa, eu faltava paixão e não mostrava atenção suficiente. Ela me achava repulsivo, como ela amorosamente apontou. Conseguiu dizer tudo isso enquanto tentava me elogiar como um marido confiável, ótimo provedor e pai exemplar, mas um péssimo amante. No entanto, ela queria continuar casada e morar na nossa casa enquanto mantinha seu relacionamento com o amante. Fiquei chocado com isso. Minha esposa queria tudo, a estabilidade de ficar comigo e a aparente paixão com o cara com quem me traiu. Falando no amante, eu conheci o cara, ele já tinha ido à minha casa e até saí com ele. O sujeito sabia de tudo o que estava acontecendo. Enquanto eu estava ocupado trabalhando e treinando os times esportivos dos nossos filhos, ela estava se divertindo com ele pelas minhas costas. Depois que o choque passou, percebi que precisava pedir o divórcio. Deverá estar concluído até o final do ano que está se aproximando rapidamente. Ela foi contra e tentou me convencer de que poderíamos continuar casados. Se não por nós, então pelos meninos. Ela disse que eles merecem ser criados em um lar com dois pais. Não vou mentir.
Quase comecei a rir quando ela disse isso, e até fiquei tentado a considerar essa possibilidade por um momento, mas então percebi que não seria justo com meus filhos. Não queria ficar em um relacionamento terrível só por causa deles. Isso não era algo que queria que eles imitassem. Se algum dia, Deus me livre, eles se encontrarem nessa posição, quero que mantenham a dignidade e façam o que for melhor para eles e suas famílias. Além disso, as crianças percebem mais coisas do que imaginamos. Aprendi isso desde que meus filhos começaram a fazer terapia para lidar com a situação. Também estou em terapia, então não se preocupe, minha saúde mental também está sendo trabalhada. Quando a notícia do caso chegou aos nossos amigos e familiares, não foi como ela esperava. A própria família dela não a apoiou. Em vez disso, apoiaram a mim, o que foi uma grande ajuda no processo de cura, pois temia perder meus sogros no divórcio. O engraçado é que o namorado dela não é bem-vindo na casa dos pais dela ou em qualquer evento familiar, enquanto meus filhos e eu somos mais do que bem-vindos. Ela se recusa a comparecer sem o amante, então ela e a família não têm contato. Falo mais com a mãe dela do que ela. Elas costumavam conversar duas vezes por dia, mas agora o contato é inexistente. Neste ano, meus filhos e eu fomos convidados para os feriados e vou comparecer, não só pelos meus filhos, mas também porque gosto de estar com a família. Recentemente, até nossos conhecidos estão começando a ver além das aparências da minha esposa. Houve uma noite de jovens no jogo de futebol da escola que eu assisti com meus filhos. Eles vão ao campo no intervalo e são apresentados ao time. Ela apareceu lá, mas eu já estava avisado porque ela tinha me enviado uma mensagem mais cedo naquele dia. Quando chegou, foi direto aos nossos filhos e começou a tirar fotos com eles. Assim que terminou as fotos, foi embora porque o amante dela estava se apresentando em algum bar. Ele é bom? Não sei e nem quero saber. Depois que minha esposa saiu, quatro grupos de pais vieram falar comigo e mencionaram que ela ficou apenas o tempo suficiente para tirar fotos para as redes sociais. Foi difícil não rir. Deixe-me dizer que foi muito bom ver que as pessoas conseguem enxergar além das aparências dela, que ela só finge ser a mãe do ano para o Instagram, Facebook ou qualquer outra rede social. Sempre teremos que manter algum contato por causa dos nossos filhos. Um deles ainda é bem pequeno, mas estou feliz que outras pessoas possam ver quem ela realmente é. Alguém que vai colocar a si mesma em primeiro lugar, não eu ou os meninos. Enquanto isso, vou continuar cuidando dos meus filhos e de mim mesmo. Voltei a frequentar a academia, retomei alguns dos meus antigos hobbies e me reconectei com velhos amigos. Posso dizer com segurança que nunca estive mais feliz.